Tira o cinturão. Tira o cinturão. Ixi! É teste do bafômetro do negócio. Hã? Usa não. É, os carinhos ali tá meio ferrado. É isso aí, rapaziada. A câmera tava travada, mano. Se não dava pra ter gravado o enquadro, mas na hora que ele despistou ali, eu fui ligar a câmera. Destravei ela. É isso aí. Primeira vez que eu faço teste do bafômetro, mano. Parada estranha, né, velho? Mas é isso aí. Zero bala, malandro. Vamos que vamos. Por isso que é bom não tomar nada, tá vendo aí? Meu primo fez o churrasquinho lá, ó, tomamos só refri. Imagina se eu tomo alguma coisa com álcool. Já tava lascado, mano. Pertinho de casa aí, ó. E aí minha moto não guincha, que esse cara lá tá meio lascado, que nenhum deles quis fazer o teste. Eu tô nem aí não, mano. Não devo nada. Tá isso aí, rapaziada. Vídeozinho rápido aí só pra mostrar. Parabéns aí à ação da polícia. Do nada, velho. Tava vindo acelerado, do nada o cara mandou encostar. É isso aí, deixa aquele like, seu comentário. E é nóis, até o próximo vídeo, valeu!